Olá, muito boa noite para você que está ligado na tela da TVBE. Nós estamos ao vivo a partir de agora até às 9 horas da noite, trazendo aqui a sua participação, a sua reivindicação, a sua denúncia. Hoje é terça-feira, hein? Terça-feira, dia 19 de abril de 2022. Agora são 20 horas mais 4 minutos, 8 e 4 da noite desta terça-feira. E olha, eu quero começar aqui, presta atenção, me joga para cá, porque eu quero começar aqui falando com o povo do Cidade Nova. Atenção você, meu amigo, minha amiga, morador, moradora do bairro Cidade Nova. Eu tenho um alerta muito importante para trazer aqui para você.